Nós estamos abrindo mais um bloco da campanha Minha Vida Mais Fashion. Estou aqui ao lado da Érica Minchin, ela que é consultora de modas. Sempre com temas diferentes, né? Já é a terceira edição desse nosso bloco. Hoje nós fazemos aqui na IT Móveis Planejados, a loja belíssima, fazendo harmonia aí com tudo que a gente vai falar. E hoje, dicas valiosíssimas para quem quer aproveitar uma boa liquidação, né, Érica? Isso, dicas valiosíssimas para quem vai aproveitar, vai fazer várias compras, vai renovar o armário mesmo nessa época do ano. Tem muita gente que diz o seguinte, compra boa para ser feita é assim, final de coleção. Quando você está terminando a coleção de verão, você compra... Nesse período, as roupas de verão. E quando é mais ou menos isso, inverter? Isso. Se você souber comprar direito, tem algumas coisas que a liquidação é ótima, mas lógico, quando a loja já está vendendo começo de coleção, tem aquelas coisas exclusivas, né? Então não dá, um não exclui o outro. Quando é uma coisa muito pontual, uma tendência daquela coleção, daquela estação, que terminou naquele período, vale a pena comprar ou é melhor não? Se você gostar muito, se for uma proposta que tem muito a ver com a sua personalidade, sempre vale a pena. Sim. Mas se não, é melhor investir em alguma coisa que vai ter continuidade nas próximas estações. Uhum. Hoje nós vamos ter a colaboração de duas modelos belíssimas, né? A Valéria e a Daniele. Mas antes vamos colocar no ar aí as dúvidas dos frequentadores aqui do Primark Shop. Quais são as melhores peças para se comprar numa liquidação? E as cores? Qual foram moda no inverno que podem ser aproveitadas no verão? Olha só, lançada a primeira pergunta, que é genérica, né? Quais são as melhores peças, como se aproveitar bem uma liquidação? Então, como eu tinha falado, aquilo que vai ter continuidade na próxima temporada é sempre interessante. Então, aqui nesse caso, a gente tem o slipper, que é um tipo de sapato que veio agora no inverno e que no verão vai ser uma proposta super forte. Vai permanecer. Isso. O pink é uma cor que veio no inverno e que no verão vai ser fantástica também para quem ficar bem com essa cor e quiser investir nisso. É bem interessante. Uhum. Então, a gente tem a bolsinha mais prática e o jeans, que é uma peça bem clássica. Não tem erro. E da Dani, o que você preparou aqui? Então, aqui a gente tem a história da saia longa, que veio e já virou um clássico. Ela não apareceu tanto nas coleções da São Paulo Fashion Week pro próximo verão. Sim. Mas é uma coisa que as pessoas se habituaram. Ela é super prática, super confortável, então continua. Aqui a gente tem um mito, que é a história de que quem tem mais curvas não pode usar estampa. Uhum. Então, a gente tem uma estampa mais escura, uma estampa que ela é um pouco assim, é mais embaralhada, então funciona. A peça de baixo é na mesma cor do fundo, então cria uma continuidade, a pessoa parece mais alongada. Uhum. Essa é outra proposta. Com o que vai funcionar no verão, a história das franjas que a gente conversou no programa passado, a gente tem a franja feita aqui no detalhe do colar dela. Você falou que a franja pode ter em qualquer peça, inclusive nos acessórios, isso, né? Então aqui a gente tem que a franja é uma proposta interessante. Uhum. E aqui a gente também tem um detalhe, pode subir por favor, Dani, a sua saia? Da botinha, que é uma coisa que as pessoas têm preconceito para quem está acima do peso, mas, por exemplo, quando a gente tem a gáspia mais baixa, a perna fica mais alongada. Então a pessoa consegue usar sem diminuir tanto a imagem, sem achatar. Hoje se fala muito nessa coisa do plus size, né? Tem muitas lojas investindo em oferecer produtos, né? Aquelas pessoas que passaram um pouquinho do peso. Tem algumas dicas, além do sapato que você falou, que de repente possam tornar essa harmonia melhor ainda? Então, sempre pensar na proporção, não usar coisas nem pequenas demais, nem grandes demais para não aumentar tanto. Então, aqui a gente tem uma bolsa de tamanho médio um pouco mais pesada, ela é maior. A bota também é um pouco mais pesada, não é uma sandália de tiras super fininhas. Entendi. Então, a gente tem a história do fundo preto que alonga, tem a história da estampa embaralhada. Então, essas coisas sempre funcionam. E tem uma facilidade para o morador aqui do litoral, porque você estava falando do pink, né? O pink é uma cor que naturalmente se utiliza mais mesmo no verão, né? Mas o inverno daqui é um inverno que não é tão rigoroso, portanto também pode ser um inverno colorido. Pode, né, ser um inverno colorido, então não precisa sair triste. Inverno já é uma época que algumas pessoas não gostam porque é tudo muito sóbrio. Então colocar uma cor é interessante, um lenço, alguma coisa que dê uma vida, exatamente. Quais são os coringas que eu poderia estar comprando numa liquidação para ter no meu guarda-roupa para eu não me arrepender? Uhum.
Olha que pergunta interessante, não é, Érica? Normalmente as pessoas procuram aquelas peças mais, como foi dito anteriormente, coringas, isso, né? Isso. Mas tem algo mais que a pessoa possa aproveitar, Érica, da ação? Sim, peças para praticar esporte. Olha então só. Aqui a gente tem o tênis, que é uma coisa útil o ano inteiro, ainda mais para andar no calçadão, para pedalar, para tudo. É uma cidade coisa que... litorânea, né? Exatamente, praia. Sempre. Toda loja vende uma regatinha, um topzinho na coleção mesmo, na de inverno. Então é uma coisa, pensando na estação que vem depois, que é o verão, às vezes é bem bacana você encontrar essas blusinhas mais leves, principalmente essa que compõe esse look de fim do dia, de dar uma pedalada no calçadão. Então a gente tem a mochilinha, todo esse ar mais esporte. Uhum. A bermuda jeans. Clássica também. É. E é uma coisa que as lojas continuam vendendo, porque tem gente que usa com meia calça no inverno. É uma coringa nessa área esportiva, né? Isso também. Não sai nunca, né? Tá sempre em utilização. Sempre, né? Sempre as pessoas usam. Mas e a impulsividade? Como controlar a impulsividade, Érica? Porque na hora da liquidação isso se torna mais latente, né? Tem uma continha que a gente faz de estimativa de uso. Por exemplo, se eu vou comprar uma blusa que foi moda na temporada passada e ela não tem muito a ver comigo, mas o preço tá incrível, vou por impulso, eu não vou usar tanto essa blusa. Só que, por exemplo, eu compro um tênis que eu vou usar 5 vezes por semana para caminhar. Uhum. Quantas vezes eu vou usar esse tênis e quantas vezes eu vou usar a blusa? Eu divido o preço da peça pelo número de vezes e a gente tem essa estimativa do que compensa mais ou não. O que eu indico é o seguinte: quando as pessoas vão ao supermercado, elas fazem uma listinha. Quando elas vão às compras, elas têm que manter uma listinha para lembrar o que elas precisam. Ah, fazer uma listinha mesmo? Abrir o guarda-roupa? Isso, eu preciso de camisa branca. Então você sai em busca da camisa branca, porque você vai voltar muito mais satisfeito para casa do que com uma blusa que você comprou por impulsividade. É também uma orientação a pessoa saber sempre que comprar uma peça, pensar numa peça que ela já tem, que vai harmonizar com aquela? Sempre. Quando eu planejo o guarda-roupa de cliente, o meu cálculo é: só entra alguma peça se ela tiver 3 partes de cima para combinar, e se for parte de cima, pelo menos 2 partes de baixo. As peças e acessórios que eu posso comprar agora, mas eu posso usar durante o verão inteiro. Além dos clássicos, o que é bom investir nessa época de liquidação? Olha, essa é uma pergunta também que busca aí, não é, a durabilidade das peças, não é, o investimento para um longo período, né, Érica? Isso. Então, além de pensar no que você vai usar agora, você tem que pensar nas estações seguintes. Então, sempre procurando dar essa orientação. Então, aqui a gente vai ter a camisa branca, que ela pode, a proposta desse look, por exemplo, um fim de tarde, caminhar na beira d'água, assim, para desestressar. Uhum. Então, uma coisa, a gente tem o body, tem a camisa aberta, tem o shorts jeans de novo, porque é aquele clássico que vai para vários lugares. Uhum. Tem o chinelo também, que todo mundo, independente da época do ano, todo mundo usa. Usa, verdade. Uma bolsa que dá para ir com um tênisinho para um shopping, um tênis como esse aqui, por exemplo. Uhum. Então, ele pode ir para vários lugares. Esse tênis, por exemplo, contempla a pergunta da telespectadora. Ele pode ser utilizado durante todo o verão. Todo verão, inverno, então ele é bem bacana. Usar um tênis desse com vestidinho leve fica legal. Não precisa ser só com jeans e a camiseta. Dá para fazer o que a gente chama de high-low. Aliás, olha, na pergunta anterior a essa telespectadora, a Érica deu uma dica que me parece que é um conceito, né? Vamos reproduzir isso, porque as pessoas podem não ter entendido. Para cada peça, aquela questão da harmonização dentro do guarda-roupa, para cada peça de baixo tem que ter quantas na parte de cima combinando? Que pelo combine? Menos 3 blusas que combinem com aquela calça, com aquela saia ou shorts. E para cada blusa? Pelo menos 2 partes de baixo que combinem. Para a peça não ficar perdida no armário, na próxima arrumação você encontra ela com etiqueta e fala: ah, eu podia ter comprado aquela outra que eu estava precisando, mas eu fui nessa. Então aquela coisa de comprar porque gostou da peça é volátil. Na verdade, a pessoa precisa gostar da peça, mas saber que essa peça isso. vai ter um encaixe. Você tem que gostar da peça e saber se aquilo está dentro da sua realidade. Por exemplo, eu gostei de um vestido de lamê dourado, só que não tem nada a ver com a minha realidade. Sei lá, eu sou professora de escola de ensino fundamental, eu só lido com criança o dia inteiro, eu não costumo frequentar casas noturnas, e aí eu vou fazer o quê com um vestido de lamê dourado? Então, uma peça mais clássica, uma camisa, um cardigan, vai servir mais para mim. Então, só para a gente concluir, ainda naquela linha do plus size,
Nessa moda, mais moda praia, moda esportiva, tem também algumas dicas para a pessoa, de repente, se sentir melhor, se apresentar então, melhor? Então, tem o maiô que ele ajuda sempre a modelar o corpo, dá mais conforto, dá mais segurança. Aqui eu coloquei a camisa aberta de propósito, porque olha só, quando a gente tem... Com licença, Dani, por favor. Quando a gente tem as linhas verticais, isso alonga, o olhar corre, a pessoa parece mais magra e alongada. Se a gente fechasse essa camisa dela... O corpo ia ficar mais um bloco. Então, toda vez que a gente tem uma terceira peça com a linha vertical, a pessoa parece mais alongada, mais longilínea. Vale a pena a gente comprar uma roupa de festa mesmo sem ter um evento para ir? Olha, o quadro Minha Vida Mais Fashion está fazendo tanto sucesso, né? Nós estamos gravando aqui na IT Planejados e a Adila, né, que é lojista do shopping, fez questão de realizar uma pergunta. E ela fala sobre... A Adila é festeira, a Adila Mohamed gosta de uma festa. Ela fala sobre investimento em roupas para noite, né? E é válido? Sempre válido. As pessoas acham que liquidação é uma coisa muito diferente você comprar festa, mas é a melhor época, porque não é uma roupa que você vai usar com frequência. Uhum. Então, quando você pensa no cálculo do custo e quantidade de uso, custo-benefício, é uma boa opção, então, você ter roupas de festa. Tanto para coquetéis, alguma coisa um pouco mais socialzinha, passeio, quanto um pouco mais arrumado, um longo. Mas e aí, a escolha de cor, de modelo, tem alguma interferência? Não, porque normalmente a roupa de festa, ela se mantém sempre... tem que ter esse cuidado, porque também muda, é moda, só que é uma coisa que muda numa velocidade um pouco mais lenta do que a moda cotidiana, enfim. Mas aqui quando a gente tem um marinho, que é uma cor que é sempre muito bacana, cinza, marrom, sem muito babado, preto, sem muita renda, né? Sem nada, exatamente, sem nada que fique muito marcado como daquela estação. Por exemplo, esse vestido aqui, por anos, ele pode ser usado. E a gente vai trocando acessório. Ali a gente já tem uma coisa que foi uma proposta de inverno que vai continuar no verão e que já virou clássico paetê. Mas aqui a gente tem a história do ombrinho, que é o que cria a diferença no vestido, não fica sendo um pretinho tão básico. Fica mais social, mais utilizado. Isso, exatamente. É uma coisa que tem mais a ver com moda, mas que ela pode investir se ela for para uma festa. Eu vou lançar também aqui já o tema do mês que vem. O mês que vem nós vamos falar sobre transformação com acessórios, é isso? Isso, tanto para homem quanto para mulher. Lembrando que mês que vem tem o Dia dos Pais, então teremos algumas dicas. Os homens têm usado bastante acessórios, Érica? Aos poucos, cada vez mais. E é no acessório que a gente faz a diferença. Toda a sutileza no look masculino pode surgir ali do acessório. Vai ser um quadro muito animado, vocês já podem ir realizando suas perguntas, né? Porque, na verdade, a nossa equipe acaba captando essas perguntas aqui com os frequentadores do shopping. Mas você pode mandar pelo e-mail que está aí, que é contato@praiamarshopping.com.br ou para o nosso programa, @pedroalcantara.com.br. Vou me despedindo aqui junto com a Érica. Tchau, obrigado, Érica. Obrigado, Valéria. Obrigado, Daniele. Parabéns às meninas. Muito bonitas, viu? Muito obrigado. E nós vamos fazer um intervalo rapidinho e nós voltamos. Não sai daí.